Fala pessoal, tudo jóia? Bem-vindos a mais um vídeo, iniciando mais um projeto, dessa vez Corolla Altos 2025. Nesse carro nós vamos fazer a substituição dos alto-falantes originais e instalação de um subwoofer amplificado. Na parte frontal, kit duas vias da Alpine, linha S2. Nas portas traseiras nós vamos fazer a substituição dos alto-falantes originais por coaxiais e debaixo do banco do passageiro nós vamos fazer a instalação desse subwoofer amplificado. Esse subwoofer já vem com kit de instalação, inclusive esse chicote faz parte do kit dele. Já iniciamos a desmontagem das quatro portas, porta dianteira do lado esquerdo, com um novo alto-falante já instalado, aro adaptador 100% plug and play, nada de furo na lataria do carro, aro usinado em CNC, alto-falante devidamente bem fixado. Entre o aro e o MDF, presença da borracha butílica. Entre o alto-falante e o aro, presença da espuma. Essa porta já recebeu o nosso tratamento anti-ruído. Todo o chicote foi protegido e espumado. Todos os pontos de conexão recebem uma camada de espuma alta-adesiva. A gente consegue observar parte do tratamento anti-ruído sendo feito aqui na porta dianteira do lado direito. Olha só que capricho. Todo o chicote foi removido. Processo de instalação do chicote novamente na porta. Olha só que capricho. Vários detalhes que fazem toda a diferença no resultado final. Aqui no painel nós já fizemos a instalação dos tweeters, arinho plug and play. Olha só que legal, tweeterzão da Alpine fixado. Bem aqui nesse ponto eu fiz a instalação do potenciômetro. Essa caixa vem com esse potenciômetro. Caso o cliente queira aumentar ou diminuir a intensidade do subwoofer, ele consegue fazer de forma super fácil. Porta traseira do lado esquerdo, tratamento anti-ruído, coaxial devidamente bem fixado, detalhes do sistema plug and play. Para esse tipo de instalação não é necessário nenhum furo, nenhum corte, toda a integridade do carro é preservada. Aqui desse lado nós também já temos o novo coaxial instalado. Borracha butílica entre o aro e o MDF. Alto-falante devidamente bem fixado. Chicote protegido. Nas portas traseiras existe esse plástico. Nós fizemos a aplicação dessa espuma mais grossa. Dessa forma nós evitamos vibração vindo dessa região. O tratamento anti-ruído é o primeiro estágio do tratamento acústico. Na sequência nós temos o tratamento com as mantas de borracha butílica. Esse sim, vem na lata e aumenta bastante a rigidez. Olha só, instalação 100% plug and play. Detalhes da conexão. Nada de fio solto. Chicote extremamente bem confeccionado. Todos os pontos de conexão recebem uma camada de espuma alta-adesiva. Esses são os pontos onde as buchas do acabamento lateral fazem a conexão com a porta. Desse lado, tweeter fixado. Confeccionamos esse aro, o tweeter é fixado nesse aro. Esses pontos de fixação já existem no carro, que a gente consegue observar detalhes do plug and play aqui do painel. Na sequência eu mostro da parte interna, que a gente tem também o acabamento lateral, todos os pontos de conexão
com a presença da espuma. Ao redor da porta nós também fazemos a aplicação da espuma autoadesiva. Aqui nesse trecho, aqui desse lado. Acabamento lateral ainda sem nenhum tipo de tratamento anti-ruído. A gente consegue observar que a bucha fica bem solta, ó. Olha só. A bucha fica solta. Com isso, a vibração é consequência, é inevitável. Olha só. Todas as buchas extremamente soltas. Com o nosso tratamento anti-ruído, as buchas ficam extremamente travadas. Olha só, nada de vibração. Debaixo do banco, subwoofer já instalado. Oswaldo, por favor, consegue puxar esse banco para frente, por favor? Vamos lá. Detalhes do subwoofer. Amplificado da Alpine. Do outro lado a gente consegue observar detalhes do chicote. Ele não vai ficar nessa posição. A gente vai virar ele ainda. Aqui na lateral a gente consegue observar detalhes do chicote. Olha só. Todo o chicote com a presença da fita tesa. Nada de fio solto. Quem desmonta o carro não imagina que o carro recebeu um belo upgrade no sistema de som. Iniciando o anti-ruído no acabamento lateral. Essa é uma espuma autoadesiva. Exige bastante cuidado na aplicação. Se a gente não toma cuidado, a espuma pode invadir essa parte. E aí quando a gente finaliza a montagem da porta, a espuma fica aparecendo. Agora uma camada mais grossa. Apenas alguns trechos recebem a espuma. Os trechos mais críticos que a gente consegue observar melhor detalhes do subwoofer, lembrando que ele não vai ficar nessa posição. Porta dianteira do lado direito praticamente finalizada, inclusive aquele acabamento lateral que vocês acabaram de ver é o acabamento dessa porta. Anti-ruído, todo o chicote protegido, todos os pontos de conexão com a presença da espuma. Aro adaptador 100% plug and play, nada de furo. Sistema plug and play na fiação, nada de corte na fiação original. Alto-falante devidamente bem fixado. Aqui a gente consegue observar alguns detalhes na instalação do subwoofer. Não é necessário fazer nenhum tipo de furo no painel do carro. Dessa forma a gente evita ficar colando o tweeter. Olha só, tweeterzão da Alpine, detalhes da conexão, identificação de polaridade. O crossover foi instalado bem aqui na lateral. Na sequência a gente já pode iniciar a montagem das portas do lado esquerdo. Eu já vou iniciar também a montagem desse acabamento lateral. Potenciômetro bem ali naquela região, fácil acesso. Esse carro já vem com a nova mídia da Toyota. Reta final do projeto. Finalizando a montagem da última porta. Instalação praticamente finalizada. Aqui no painel, coluna montada. Na sequência, é só encaixar a tampinha. Próximo passo, iniciar os primeiros testes, os primeiros ajustes, e aí a gente já pode liberar o Corolla.
Porta dianteira montada. Porta dianteira do lado esquerdo sendo finalizada. Alguns detalhes. Presença da espuma em várias conexões. Olha só, esse aqui é o acabamento lateral. Ele também recebe espuma. Esse aqui é o conjunto dos botões, todos os pontos de conexão com a presença da espuminha. Olha só. Instalação 100% plug and play. Os acabamentos encaixam de forma muito mais justa. Botão. Encaixe perfeito. Acabamentinho. Perfeito. Carro finalizado. Projeto finalizado. Agora sim, sistema bem gostoso de escutar. A melhora é nítida, equipamentos de altíssima qualidade. Na parte frontal, kit 2 vias da Alpine, linha S2, médio na porta e tweeter aqui na parte superior do painel. Nas portas traseiras, fizemos a substituição dos alto-falantes originais por coaxiais. Debaixo do banco do passageiro, fizemos a instalação de um subwoofer amplificado. Todos os equipamentos são da Alpine, projetinho monomarca, extremamente eficiente. Tratamento anti-ruído nas 4 portas. E é isso aí, pessoal. Mais um projeto finalizado, mais um cliente feliz. Nosso muito obrigado a todos que acompanham e confiam no nosso trabalho. O carrinho originalmente vem com um sistema de som bem ruim. O cliente ficou bem decepcionado. E agora sim, sistema bem agradável de escutar. No futuro, caso o cliente queira, é possível sim fazer a instalação de um amplificador com processador integrado. Aí sim a gente eleva mais ainda o nível desse sistema. Dúvidas, curiosidades, pode me chamar aqui nos comentários do YouTube. Quem quiser me chama também lá no Instagram, eu respondo nas 2 plataformas. Videozinho simples, mostrei algumas etapas da nossa instalação. Espero que vocês tenham gostado e é isso aí. Forte abraço e até o próximo. Valeu!